Essa outra cachoeira aqui também, aqui ao lado da igreja do Divino Pai Eterno, também, por sinal, muito bonito, gente, muito bonito. Dá uma geral aqui em volta da igreja do Divino Pai Eterno. Vou mostrar aqui um pouco da igreja do Divino Pai Eterno, aqui ao lado da igreja, né, do Divino Pai Eterno aqui em Trindade, Goiás. E vocês estão vendo. Lá no fundo vocês estão vendo agora a igreja do Divino Pai Eterno. Muito bonito aqui, muito bonito. Que maravilha!